Parabéns nesse jogo. Só tô sem munição. Acho que acabou de abrir ali. Tá deitado ali, mano. Isso, trava mais, trava mais, trava mais, trava mais. Eu vou lá, o que se ele não morreu, irmão? Esse jogo tá de sacanagem. A porra desse Skev. Esse Skev que spawnou ali. Mano, acabou meu painkiller, velho. Deu dois, mano. Três, mano. Caraca, esse finalzinho ali, meu Deus. Eu escutei o barulho e os Skev vieram atrás de mim, mano. Vamos ver. Vamos vender tudo? Vou vender tudo. Tudo. Só pra gente ver quanto a gente fez de dinheiro. R$142.329. Isso que eu não vendi o Gen 4, né? O Gen 4 vale mais quanto? Mais 70 mil. Tá, fazer 700 fácil. Foi 700 fácil. Podia ter deixado, né? Vai ver, ele tinha alguma chave e abrir. Ah! Tô precisando de dinheiro, então. Vou pegar o que a gente precisa. Vai embora.
qual é o calendário de lives, irmão? Toda segunda e sexta, às 18 horas, mas agora eu tô fazendo aos sábados também, mas não sei se vou ficar fazendo aos sábados também frequente. Falou que o hype virar depois da 11.7 mesmo. É, mesmo? Como assim? Eles tinham falado que o hype viria depois da 12. Ele falou que o próximo hype terá a maior qualidade de atualização no jogo já feita até agora. Vamos esperar, né, mano? Uma coisa que ele falou que não gostei foi da possibilidade de colocar 100 players no mesmo mapa, numa mesma raid. Tem certeza que ele falou isso? Tem certeza que ele falou isso? Pedro, exatamente isso, que colocar 100 players no mesmo mapa. Mano, imagina 100 players na Interchange, não faz sentido, o mapa não é tão grande pra isso. Depois eu vou ver, mano. Tem que botar 100 players se ele fizer um mundo aberto com todos os mapas junto, mano. Ele bota 100 players, tá ligado? Botar 100 players numa Interchange, mano. Tá falando isso pra fazer hype, mano. Não vai ser a primeira vez que eles prometem alguma coisa, né, mano? Mano, o tanto de tiro que o cara tomou na cara, mano. Ele teve tempo de reagir, ainda me matou, mano. Não fode, velho. Com esse jogo. Não fode com esse jogo, mano. O cara entrou. Eu dei a rajada na cara do maluco. O cara fez assim, ó. Eu fiz assim. Mas foda-se, ele ainda vira e me mata. Sete meia dois. Você é um Skev? Tá de Trava mais. Acabou a grava. Filho da puta. Ah, mano. Caralho, velho. O cara tomou três tiros de... Olha o cara correndo pra cá.